A missão de anunciar Jesus Cristo, abraçada pela Canção Nova, celebrou ontem na festa da Assunção de Maria a ordenação de dois novos diáconos para a igreja. Adilson Sabará e Tony Cursino acompanharam a celebração. Elenildo sonha ser padre, desde criança. Com duas irmãs freiras, o domingo dedicado aos religiosos é especial. Um passo definitivo na vocação, a ordenação diaconal. A irmã Luciene, a primeira que deixou a casa para servir a Deus no convento, já tem mais de 20 anos que lá ela está, depois cativou a minha vocação, depois cativou a vocação da minha outra irmã, e hoje nós somos três na vida religiosa. Saber que temos hoje ele como diácono, né, e no futuro sacerdote, é um orgulho para a nossa família e para mim também como religiosa. Os anos de estudo e preparação foram exigentes, mas fizeram de Charles um homem movido por Deus. Chegar até aqui não foi fácil, né? Mas o amor do coração de Jesus e onde brota toda a vocação sacerdotal me ajudou, né, e me ajudará. Momentos antes da celebração, as novas vestes, a cintura cingida, a profissão de fé diante do bispo e do clero formalizam. Os acólitos serão diáconos. Creio firmemente e professo todas e cada uma das verdades que estão contidas no símbolo da fé. Nascido no tempo dos apóstolos, o diaconato é um dos ministérios da igreja na construção e no serviço à comunidade cristã. Esse ministério tem três dimensões: a diaconia da palavra, o diácono está a serviço do evangelho, e a diaconia do altar, a serviço do corpo e do sangue de Cristo. E o diácono exerce também o seu ministério para com os pobres. O ministério dos diáconos pertence à identidade da igreja. A força da vocação coloca os novos diáconos na expectativa de viver em breve o sacerdócio a que são chamados. É um novo tempo que prepara estes dois homens de fé para a entrega total e definitiva a Deus na igreja, através da salesianidade sacerdotal do carisma Canção Nova. Os casais são muito importantes, que os jovens são muito importantes, que os padres são importantes, mas o diácono é um passo para chegar ao sacerdócio. Nós damos graças a Deus de ver o carisma realizando-se. O carisma comunitário moldou esses homens de fé e ganha força com o sacramento da ordem. Nós somos arrojados. Nós já vamos pelos meios de comunicação, mas queremos ir pessoalmente. Os novos diáconos viverão seus ministérios em preparação ao sacerdócio, impulsionados pela missão aprendida com o fundador. Afinal, o barco já está em alto mar. Duque Nauta, avançai para águas mais profundas. Esse é o desejo do meu coração depois desse diaconato. Levar o Espírito Santo a ser mais conhecido, adorado e amado na face da terra. Poder ser arauto do Evangelho e anunciar a palavra de Deus onde quer que eu esteja agora como diácono e já com a graça de Deus como padre. Para um jovem que espera concretizar a sua vocação, sem dúvida, é um passo muito emocionante, né? Emocionante. Foi uma belíssima celebração que você pôde acompanhar pela TV Canção Nova. E em nome do jornalismo Canção Nova, nós damos os parabéns aos novos diáconos.